Eu costumava fazer porque tem aluno que trabalha e às vezes não consegue assistir todas as aulas. Eu costumava fazer era gravar o áudio da aula e depois disponibilizava o áudio da aula no numa SoundCloud. E agora a minha está meio desativada. Eu vou ver como é que vai ser o clima, porque isso também ajuda a ter o material para poder rever, reouvir depois. Vira um podcast, né, para ouvir É, depois. exatamente, vira tipo um podcast e é fácil, porque o gravador é pequenininho, então, e o arquivo é leve, então é fácil de fazer colocar na internet, né? É só o trabalho de organizar. Gente, até então, hoje a gente discutiu o capítulo 18, que é a alternativa melancólica, ou o que a negação deve à morte. E daí nós fazemos um último encontro na segunda-feira. Ah, não. Ainda tem um encontro da segunda e um na quarta, né? Mas aí na segunda-feira a gente discutiria o destino, a falta original, a gente pularia o capítulo sobre nem neurose, nem psicose, porque é um capítulo psicopatológico e foge um pouco do nosso interesse no curso. E na quarta-feira a gente discutiria a conclusão. E faria o fechamento sobre esse assunto, né? E para o Rafael já tem ocupado um ano, para o Luiz já quase 3, 4 meses, né? E a gente faria. Provavelmente eu não vou abandonar, esse assunto vai aparecer em outros momentos, mas pelo menos a gente consegue dar uma versão final, fechar algumas arestas. E conversar um pouco sobre a proposta, né? Que foi, se foi atingida, se não foi, até onde nós conseguimos ir ou não, tá? Então, na aula passada, acho que o Rafael não estava, né? Na aula passada, a gente comentou o texto do Bartleby a partir desse capítulo 17. O Bartleby é um texto do Melville, que é muito interessante, rapaz. Não sei se você leu, mas se você não leu, leia. Eu li ele. Achei bem interessante mesmo. Eu É, até então. tenho minhas teorias, né? Sim, inclusive eu queria sugerir a vocês, caso vocês tenham realmente interessado no texto, tem um texto do Deleuze, o Gilles Deleuze, que é um filósofo francês contemporâneo, já faleceu, mas contemporâneo. E é um texto que eu li também para a última aula, mas eu esqueci de dar referência a vocês, que chama-se Bartleby, vírgula ou A Fórmula. Está num livro do Deleuze chamado Crítica e Clínica. Eu li nessa Xerox aqui, que eu tenho desde a época da faculdade. Desde a época que juntava moedinha para tirar Xerox. Então, esse Bartleby, A Fórmula, tem uma interpretação interessante do Bartleby, da literatura norte-americana, do Melville. Acho que se vocês se interessaram pelo texto, vocês vão gostar ainda mais de ler esse texto do Deleuze. Mas a aula sobre o Bartleby, ela foi norteada sobre essa ideia, né, de recusa, rejeição. Nós dissemos, né, que o melancólico ele rejeita alguma coisa, ele rejeita um objeto, rejeita a pergunta, rejeita o pedido, rejeita a demanda. Mas o melancólico não, usando esse vocabulário como Alain Botta utiliza, ele não denega o mundo. O que significa isso? Que o melancólico lida com o mundo, né? Ele lida com os objetos. Ele lida com os objetos com um grau de atenção e adequação. Ele não denega o objeto, ou seja, ele não enxerga e não vê. Ou ele não enxerga e vê outra coisa, né? O melancólico não tem uma estrutura delirante, né? Ele não delira, salvo no momento em que a negatividade se torna de tal maneira descontrolada que ele
dá uma aparência de delírio, justamente porque eu não consegui sair, né, dos efeitos diretos da negação exagerada. Mas, no mais das vezes, né, o melancólico não delira, né? Digamos que o delírio do melancólico é o nada, o negativo, né? Mas o negativo ele não é vivenciado nele mesmo, ele é vivenciado no efeito que ele tem sobre as coisas, né? Então, o efeito do nada, do negativo sobre os objetos, né? Mas nesse momento em que o melancólico tem uma relação com a negatividade exagerada, né? Esse delírio é um delírio que acontece quando o melancólico passa a habitar o nada, né? Estar dentro do nada. Mas não é um delírio de invenção do mundo, de invenção de uma lógica. É o delírio de habitação de uma certa invenção que não inventa o mundo, que é o nada, né? Que é o não mundo, né? É a mesma relação com alucinação do melancólico, é uma relação desinflacionada, né? Para usar uma metáfora, né, de Brasil contemporâneo, né? Gostaríamos de viver com menos inflação. Então, o melancólico vive com menos inflação da alucinação, como todo mundo, cognitivamente, efetivamente, ele alucina, mas uma vez que a relação com o objeto, e a alucinação inventa um objeto, né? Uma vez que ele inventa um objeto, ele lida com o objeto de maneira desinvestida, né? Então a alucinação não se torna especial, né? Não se torna vultosa. Então, por exemplo, a justiça, né? A justiça costuma ser uma alucinação, né? É um valor, uma crença, alguma coisa que nós transformamos um objeto para que o significado desse objeto ajude em certas relações, em certas dinâmicas, de maneira nós temos resultados melhores na maneira como as interações sociais se dão. Ao mesmo tempo que nós alucinamos a justiça, né, existem graus de investimento diferentes na justiça, né? Pessoas que creem muito na justiça, pessoas que creem pouco, né? Pessoas que creem muito e manipulam, pessoas que não creem nada e manipulam, né? Tem muitas maneiras de se investir nesse objeto, né? Ou seja, lidar com essa alucinação. Nesse sentido, o melancólico lida de uma forma bastante desconfiada, como ele lida com tudo, né? Ou, se vocês quiserem, de uma forma bastante cética, né? Porque, uma vez que ele não se investe no objeto, ele não é iludido pelo objeto. E, não sendo iludido pelo objeto, o objeto se torna minguado, né? Ele fica, digamos, meio fosco, né? Fica desapaixonado, numa certa acepção, né? Então, nesse sentido, o melancólico não denega o mundo, né? Usando essa expressão que a Lambotti utiliza, de que a denegação concerne não simplesmente a negar, não simplesmente a desinvestir, mas a denegação concerne em não conseguir ver, né? Não poder ver. Delirar aquilo que vê, né? Então, por exemplo, paranoia sobre ocupação comunista, né? Ou a paranoia sobre a CIA tomando conta do governo brasileiro, né? Duas paranoias em campos ideológicos diferentes, mas são paranoias que estão presentes, né, na nossa vida comum, né? Sempre tem um tio, uma tia, alguém que diz, né, os comunistas estão tomando conta de tudo, ou outro tio, também tio de esquerda, dizendo que a CIA está controlando as nossas eleições. É provável que haja alguma influência, né, mas controlar é uma palavra muito grande. Ao mesmo tempo, tem um comunista ou outro, né, mas a ponta dos comunistas estarem por todos os lados também tem um certo exagero. Tanto nessa versão quanto na outra, você pode dizer que existe
uma manifestação da denegação, né? Olha essa realidade e as expectativas com relação à realidade são de uma tal sorte que é insuportável ver o mundo tal como ele aparece, ver o mundo tal como ele se apresenta, né? Então se denega o mundo tal como ele se apresenta, né? Mas quando isso acontece, esse é um mecanismo inconsciente, né? Então quem denega o mundo não percebe que está denegando o mundo, né? Agora também existem os falsificadores do mundo, os falsibilizadores do mundo, são aqueles que enxergam o mundo tal como ele aparece e manipulam, né? Aquilo que aparece, né? Eu acho que esses são os mais perigosos, né? Os mais mal-intencionados. Tipo, esse camarada que morreu recentemente, né? Ele não é um denegador, dá para perceber que ele tem uma percepção adequada da realidade. Ele é um falsificador da realidade, né? O que é muito pior. Então, dizendo isso, aparece o Bartleby, né, como uma figura tipo, né, para a melancolia. Né, o Bartleby é um melancólico que chega a um certo atavismo, né, uma certa imobilidade, mas ao mesmo tempo essa imobilidade permanece tendo uma espécie de capacidade residual de intervenção política que, pela sua natureza, enquanto enunciado, pode vir a ter consequências gigantescas, né? Ainda que essas consequências ultrapassem o ânimo melancólico do Bartleby. E a frase que ele repete centenas de vezes no texto, que é eu preferia não. Eu preferia não pode se tornar uma revolução, né? Eles podem queimar congressistas com esse eu prefiro não. Mas ele não diz eu prefiro não na ideia de fazer com que as pessoas se rebelem. Ele diz eu prefiro não como digamos, como uma concentração numa forma linguística abstrusa, né, estranha, de toda recusa que ele realiza com relação a uma realidade que ele vê. Então, quando o advogado manda que ele copie, né, ele sabe o que está acontecendo, ele sabe o que é a exploração, o que é o emprego, o que é a cópia, o que é a repetição, ele tem uma percepção adequada da realidade. E essa percepção adequada da realidade faz com que ele tenha uma percepção negativa da realidade, essa percepção negativa desinveste os objetos. Ao mesmo tempo que desinveste o próprio investimento dele no próprio ego, né, no próprio eu, isso aparece de uma forma linguística, que é uma forma linguística quase sem sentido, né? Percebe? Ela é limítrofe entre o sentido e o sem sentido, que é eu prefiro não. Que é parecido com aquele exemplo que eu dei no Nas Peles da Cebola, do Günter Grass, com nós não fazemos uma coisa dessas, né? Rafael perguntou alguma coisa aqui, deixa eu ver. Eu fiquei com a impressão de que o Bartleby é mais uma força do que um personagem. Como assim mais uma força do que um personagem? Mais uma. Tá conseguindo me ouvir? Eu estou te ouvindo muito baixinho. Tá, vou falar um pouquinho mais alto. Pode falar. Eu achei ele mais uma força, assim, dessa melancolia, de uma melancolia mais apática do que realmente um personagem assim. Porque é aquilo, a melancolia apática vai. Essa força vai sendo dominante, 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 até chegar no fim de tudo mesmo. Mas você acha que enquanto personagem, enquanto forma literária, é um personagem ruim, inconsistente, por isso é menos um personagem e mais uma força? Eu achei mais um que é
uma Não é que... personificação, né? Uma porque ele funciona mais como essa, como uma coisa muito de força mesmo. É como ele parece que é uma coisa, é uma característica dominante do narrador, que é o advogado. Parece muito uma questão também do advogado, que aquilo vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo até chegar a um fim. Aí eu fiquei em dúvida se realmente o Bartleby é um personagem ou se é uma impressão do narrador, de algo dele. Ah, sim, pode ser. Eu não cheguei a aventar essa hipótese, né? Da percepção do narrador com relação a alguém que está numa posição apática, né? Está numa posição de recusa sistemática do mundo. Mas, mesmo que seja assim, né? Seja a representação de alguém que está sendo visto de uma certa perspectiva, né? Essa perspectiva tem uma impressão melancólica dessa figura, né? Que acaba se tornando uma figura literária, né? E nesse sentido específico, né? Um personagem desse conto, dessa literatura, né? Mas se o Barthebay não é verdadeiro, não é crível, né? Pelo menos ele é a projeção de alguém que vê efeitos da melancolia sobre ele, ainda que esses efeitos possam concernir a frustração diante da melancolia, né? Porque é quando se demanda alguma coisa para o melancólico, né? Ou se demanda alguma coisa para alguém que frustra a expectativa de tal maneira que se vê aquele que frustra como melancólico, né? O melancólico é alguém que atrapalha os planos de quem demanda, né? Atrapalha a demanda de quem demanda, né? Então, nesse sentido, é que autores diferentes, né? E inclusive o Deleuze, e eu vou bastante nessa direção, apontam talvez eu seja um pouco mais comedido, né? Aponto alguma politicidade na maneira como o Bartleby é visto ou fala, né? Para assumir a minha hipótese e a sua. Claro que essa politicidade pode ser exagerada, né? A ponto de transformar esse não num não universal, né? O não das classes trabalhadoras, o não dos oprimidos, o não de todos aqueles que foram ser viciado de alguma forma, né? Quem o percebe, né? E quem fala, né? Seja ele sendo percebido, seja ele como alguém que fala, o Bartleby é alguém que coloca um tamanco na engrenagem, né? Ele atrapalha alguma coisa. Atrapalha aquilo que se espera dele, ao mesmo tempo, ele atrapalha que alguém possa continuar esperando alguma coisa dele, né? E no final do conto, o narrador suspira, né, dizendo: ó, humanidade, ó, Bartleby. É como se o Bartleby pudesse servir como uma espécie de alegoria da humanidade. E isso pode ser interpretado de muitas formas, né? Como todo texto literário pode, mas numa acepção humanidade que é explorada, e aí, assumindo a interpretação do Rafael, frustra as expectativas de quem a explora, né? Que são os inovadores, os criadores, os empreendedores, né? Todos aqueles que estão numa posição de esperar que alguém converja na imagem de mundo que ele tem, né? Todo aquele que recusa ou rejeita a melancolia, né? Ou, por um outro lado, que é uma interpretação que eu acho menos crível, é ó, ó humanidade indolente, né? Quando poderia
deixar a indolência de lado e se tornar produtiva, progressiva, ativa, né? Mas, independentemente de qual seja a interpretação verdadeira desse ó humanidade, se é sentindo pena da humanidade ou sentindo vergonha da humanidade, né? Independentemente do que seja, o Bartol Bari, do ponto de vista político, é alguém que rejeita, né? Rejeita aquilo que se demanda dele. Ele não rejeita o mundo como um todo, ele rejeita, ele percebe o mundo, né? Ele não denega o mundo, ele rejeita aquilo que se pede dele. E essa rejeição constante, que faz com que o lugar dele seja constantemente colocado como um lugar que ele não vai ficar, ele não vai exercer as funções daquele lugar, ele vai sendo cada vez banido, né, de um lugar para o outro, de um lugar para o outro, até que vai para o único lugar onde as pessoas que não se permitem ultrapassar os limites dos outros vão, que é para a prisão. Né? A prisão é o lugar onde estão aqueles que ultrapassam os limites e aquele que não se permite ultrapassar limite nenhum. Né? É o lugar do malfeitor e é o lugar do que diz, né? Eu prefiro não. Né? É o lugar desse melancólico apático, né? Que se não for para a prisão, ele vai, sei lá, para o manicômio, vai para algum tipo de institucionalização, vai para algum tipo de suplementação da vontade, né? Porque, no fim das contas, a sobrevivência, a vida em sociedade funcional, ela demanda que as pessoas, de alguma maneira, aceitem os objetos, percebam algum tipo de relevância neles e, ao mesmo tempo, restringam uns aos outros na defesa, na garantia desse objeto, né? Então, mesmo que a crueldade seja vista como um vício, né, parece que a vida funcional, a vida em sociedade, a vida produtiva, ela demanda, pelo menos do ponto de vista dosado, justificado, alguma disposição a ela, né? A crueldade. Então, acho que isso serve de recapitulação, né, ao tema do Melville, do capítulo anterior. E nos permite, então, ir para o tema do capítulo 18, em que a rejeição vai se tornando, digamos que a temática da rejeição vai se tornando menos relevante, né, nesse capítulo, e vai se tornando mais relevante a temática da morte, né, e da relação entre a negatividade e a morte. Nós vimos, nessas discussões que nós fomos tendo com relação à melancolia, que a melancolia, ela tem uma relação com o trauma, né? Ela realiza uma coisa que um psicanalista húngaro chamado Sándor Ferenczi chamaria de uma clivagem narcísica, né? Ela gera uma dobra, uma virada no eu, né, marca o eu de alguma forma, então ela é traumática, né? A melancolia pressupõe uma lida traumática, não só, mas também. E essa lida traumática, essa relação com o trauma, gera uma crença que se torna uma crença inconsciente do melancólico, que é a crença no nada, na falta de sentido, né? A morte nela mesma não é nada, né? Do ponto de vista fenomenológico, empírico, material, a morte não é nada. Não existe a morte nela mesma, né? O que existe são pessoas, organismos que morrem.
Mas, ao mesmo tempo, a morte assume na cultura, na religião, um significado simbólico, né? De tal maneira que ela, para alguns, é entendida como passagem, e para outros, ela é entendida como uma espécie de espectro do nada, né? Como o fim, né? Não o encerramento da vida biológica, mas o momento em que a alma, o espírito, seja lá o que for, passa a habitar esse vazio, né? Que é um vazio que se assemelha muito à vida após a morte, né? Mas é um vazio que se torna, como representação do espaço para o qual se vai depois que se morre, quando se morre, bastante apavorante, né? Porque é a morte como um sono eterno, né? Como se as pessoas que morrem vivenciassem uma espécie de noite contínua, né? Um breu contínuo, onde elas tivessem alguma consciência de algo, mas a consciência do nada, né? Então, nas muitas formas simbólicas que a forma que a morte assume, né? Seja ela religiosa, seja ela não religiosa, as formas simbólicas da morte correlacionam a morte ao vazio, ao nada, né? Mesmo quando ela é passagem, ela, mesmo no sentido religioso, ela está relacionada a esse flerte, né, que seja com nada, né? Então, do ponto de vista religioso, as pessoas não querem ir para o nada e também não querem ir para o inferno. Não querem nem o conteúdo ruim, nem querem o nada. Então, elas creem que a maneira de passar por cima da ponte do nada e ir para alguma coisa, ir para um mundo com sentido, ir para uma nova experiência, para uma nova coisa, que é a salvação, o paraíso, né? E culturas diferentes têm narrativas diferentes sobre isso. É curioso que os gregos tinham uma representação parecida disso, claro, analogicamente parecida, mas também bem diferente, que é a pessoa morre, a alma começa a vagar, a alma, quando ela começa a vagar, ela vai para debaixo da terra, que é a região governada pelo Hades, né? Então se chama Hades, né? Essa região governada pelo Hades. Chama-se o Hades, a alma começa a vagar pelo Hades, mas para poder entrar no Hades, ela precisa passar por um rio, né? E quem faz o atravessamento por esse rio é um barqueiro, né? O Creonte, o Caraonte, que é o barqueiro ao qual você tem que dar aquelas moedas de ouro que os ritos fúnebres da Grécia Antiga mandam, né? Você enterrar, você queimar o corpo com essas moedas de ouro nos olhos, porque essas moedas, né, quem morre, a alma vai pagar o barqueiro, né? Então, se você não tiver dinheiro para pagar o barqueiro, se você não puder, né, ninguém gosta de você, ninguém se preocupou com você, e aí você não teve os ritos fúnebres, você não morre e vai para algum lugar, que é o Hades, né? Você não vai para o mundo, onde você anda você cruza o esquecimento e chega a algum lugar, né? De tal maneira que a alma retorne. Não, você cai no nada. Você fica no esquecimento para sempre, né? Então, as águas do rio Aqueronte, que é esse rio que liga para o Hades, são as águas do rio do esquecimento, a água que produz esquecimento. Quando você passa por ele, né, os vapores do Aqueronte fazem você esquecer da sua vida passada, mas você não cai no nada, né? Mas se você cai no Aqueronte, você fica no rio do esquecimento, você caiu no nada. E cair no nada é um nada eterno, né? De alguma maneira, esse simbolismo que está no na, nesse mito grego, né, é um simbolismo que permanece em culturas diferentes, de maneiras diferentes, e que também está na nossa, né? E que possui correlação com o quadro melancólico. Porque o melancólico, se ele não está
submergido no rio do esquecimento, porque ele lembra, ele está lidando com o mundo, ele se sente, pelo menos, assediado constantemente pelo nada, pelo rio do esquecimento. É como se nada tivesse sentido, porque na base das coisas está a morte como vazio, né? A morte como falta de sentido, né? Você está fazendo sentido para vocês? Então, nesse caso, né, em que a morte ela é simbolizada, a morte assume uma semelhança e, ao mesmo tempo, uma potencialização do negativo, né? Porque o negativo, num sentido comum, ordinário, habitual, ele não é o negativo nele mesmo, né? O negativo, no sentido habitual, é o negativo com relação a alguma coisa, né? A negatividade ela é transitiva, né? Então, tem a caneta e tem a negação da caneta. A negação da caneta ela se dá num determinado espaço, num determinado tempo, e não é negação nela mesma, é negação de alguma coisa. Uma vez que a negação nega algo, o algo negado e a negação desaparecem juntos, né? E deixam um rastro, né? Então, quando eu digo, vocês podem me dizer, que ali você precisa crer na justiça, e eu digo, não há nenhuma justiça. Percebe? Esse negativo não ficou solto, perambulando por aí, que nem um Smurf maluco. Foi um negativo que eu apliquei sobre a justiça e que corroeu a justiça e evaporou junto, né? Para o melancólico, e ao mesmo tempo para uma certa percepção da cultura, né? O negativo, ele não é uma função linguística habitual, ele é alguma coisa que realiza uma existência de fora do mundo para o mundo, né? É como se houvesse o mundo e envolvesse o mundo fosse uma ilha, né? O mundo do sentido fosse uma ilha. E houvesse um mar gigantesco, que é o mar do sem sentido, e toda vez que alguém nega, não nega porque utilizou uma forma habitual, mas porque fez algo do oceano habitar a ilha, né? Então, é como se quem usa o negativo fosse na morte, fosse no nada, pegasse um pouquinho da morte, um pouquinho do nada, e trouxesse para o mundo dos hábitos, para o mundo comunal, para o mundo de todo dia, e aplicasse essa substância, né, sobre as coisas. E se assim fosse, né, qual é o sentido de nós vivermos nessa ilha, se em algum momento todos nós seremos afundados, naufragaremos, né? Esse é o sentido, por exemplo, em que o aquecimento global nos deixa melancólicos, né? Nós vamos sentir o aquecimento global, não sentir o calor a gente está sentindo. Mas se a gente fosse sentir a afirmação peremptória epistemológica do aquecimento global, e quando nós sentimos, né? Porque também sentir a sensação são oscilações, né? Então há momentos em que nós pensamos nisso, nós ficamos melancólicos. Se essa melancolia, quando começa a nos habitar, ela faz com que nós olhemos para os objetos materiais, conceituais, os valores, e eles pareçam sem sentido, né? Então, qual é o sentido de nós fazermos plantações, construirmos prédios, fazemos bibliotecas, se em 300 anos tudo vai ser oceano? E tudo vai ser corroído, tudo vai se perder, né? Então, nesse sentido, o aquecimento global serve um tanto quanto como, ao mesmo tempo que o aquecimento global ele é uma alegoria da melancolia, né? Ele também é uma espécie de
realização histórica, né, de um sentido melancólico, né, se nós formos pensar dessa maneira. Mas então, nesse sentido, em que o melancólico sofre o trauma e lida com e transforma esse trauma, né, lida com esse trauma, como alguma coisa na qual ele crê. E como esse trauma, ele é gigantesco demais, ele é grande demais para que o melancólico consiga lidar com ele, né, vê-lo como ele vê o mundo, né? O melancólico transforma esse nada numa crença, esse trauma numa crença no nada. Percebe? Uma crença no vazio, né? Nesse sentido, se pode dizer também que esses mitos, esses contos, né, que a gente foi falando, são alegorias da melancolia também, né? Claro que não científicas, sistemáticas, como o aquecimento global, mas também alegorias disso que acontece com o melancólico. Nesse sentido, quando se diz isso, né, porque essa é a questão, né? O trauma, convencionalmente, ele se torna inconsciente. Então, nós não sabemos que estamos traumatizados quando somos traumatizados. E se vocês quiserem ouvir um pouco mais sobre isso, né, sobre o trauma, sobre a estrutura do trauma, vocês podem assistir ou reassistir às aulas do semestre passado sobre os estudos sobre histeria do Freud, que é onde o Freud e o Breuer examinam e desenvolvem essa teoria do trauma, tá? Quem tiver interesse, tô vendo que talvez Luiz tenha interesse, você pode assistir essas aulas que pode te ajudar na leitura desses textos. Mas o que o Freud e o Breuer identificam e que, mesmo com as alterações e revisões da teoria, permanece sendo alguma coisa que se considera válida, é de que, por mais que o trauma seja inconsciente, há modos de entrar em contato com ele, né? A análise é uma delas, a arte é outra delas, a literatura é outra delas, né? Autoconhecimento é uma forma, de tal maneira que a pessoa vai, aos poucos, entrando em contato com o trauma, e entrar em contato com o trauma não resolve o trauma, não extingue o trauma, mas evita os efeitos inconscientes do trauma. Então, pensando de maneira meio humorística, né, e simplória, né, toda vez que eu vejo um cachorro, eu entro em pânico. E chega um momento em que eu consigo perceber em mim que eu vivenciei alguma coisa com o cachorro. E é por isso que, quando eu vejo um cachorro, eu entro em pânico. Uma coisa bem simplória, né? Se eu percebo isso, né, se eu conseguir perceber que houve um momento na minha vida em que eu tive uma experiência traumática com cães, e é por isso que, quando eu olho cães, eu sinto muito medo, o meu medo dos cães fica um pouco mais controlado, percebe? Ele fica amenizado. Eu passo a ter alguma consciência dele e consigo utilizar mecanismos de defesa para lidar com esse trauma. Para o melancólico, a relação traumática, ela é um pouco mais profunda, um pouco mais complicada. Porque essa crença que o melancólico tem no nada é uma crença no nada. E como é que você representa o nada? Percebe? Porque quando a gente vai se curar de um trauma, ou elaborar um trauma, resolver um trauma, essa resolução depende de buscar uma representação, nem que seja inventar essa representação. E o que significa representar, encontrar uma representação? É encontrar alguma coisa, percebe? É encontrar alguma coisa que tem uma figura, que remeta a algo, que pareça com algo, percebe? Que tenha uma correlação com algo, né? Então, as pessoas representam o momento em que elas foram sexualmente abusadas. Elas representam o momento em que elas foram seduzidas, o momento em que elas viram alguma coisa que não gostariam de ver,
um acidente que elas sofreram, percebe? Elas representam alguma coisa, representam um cão que as atacou, representam uma bomba que estourou do lado delas, representam um assalto, né? Ela representa uma situação. Essa imagem assume, figurabilidade, se vocês quiserem usar essa expressão. E essa figurabilidade, confere a quem figura, algum domínio sobre a experiência negativa, né? Mas se o trauma ele é de tal maneira pesado, ele é de tal maneira profundo, como é para o melancólico, de tal maneira que o melancólico não consegue nem sequer representá-lo, de tal maneira que a representação que ele consegue ter é a representação do nada, né? Se torna uma crença no nada, né? Esse uso continuado, esse hábito de vivenciar o nada, produz uma crença na existência do nada. Como elaborar o nada, percebe? Como se habitualizar com as especificidades do nada, se o nada ele é abstrato, né? No sentido, não no sentido geométrico, né? Mas no sentido de que não tem forma de nada, né? É um problemão, né? O que faz com que a melancolia tenha um estoque infinito de negatividade, porque uma vez que ela passa a crer no nada, ela consegue uma espécie de fonte intransitiva de negatividade, ou seja, o negativo não aparece como negação de alguma coisa, mas aparece como negação de si próprio, né? Então, não é negar a justiça, negar a caneta, negar o Luiz, negar o Rafael, negar a Maria. Concerne a por que a negação se nega, eu nego o Luiz, por que a negação se nega, eu nego o Rafael, por que a negação se nega, eu nego a Maria. Porque, outra maneira de dizer, porque o pressuposto do mundo é a negação, é o nada, eu nego o Luiz, porque o pressuposto do mundo é o nada, eu nego o Rafael, eu nego Maria. Né? E por isso, Luiz, Rafael e Maria. A menor importância, a menor relevância, tem como amá-los, não tem como ficar com eles, porque, né, eles são, sobretudo, nada, né? E entre vocês e o nada, né, eu vou ficar com o nada, né? Que é maior, mais poderoso, mais, né, é mais rico, sei lá, mais bonitão. Então, esse é um problema. Na literatura e na arte, evidentemente que isso é um problema também. E que os autores exploram e tentam dar forma ao nada. Mesmo que seja impossível dar forma ao nada, isso não quer dizer que tentar dar forma ao nada não seja um esforço literário, artístico, fantástico, genial, né? E, ao mesmo tempo, há pessoas que passaram por experiências como o melancólico, né? Mas experiências históricas são reconhecidamente tão gritantes, tão exageradas, tão brutais, que mesmo aquele que não tem a crença no nada fica meio que, como eu posso dizer, fica na dúvida, fica, né? Fica desconfiado. Né? Primeiro, eu quero comentar esses esforços literários, artísticos, né, para poder entrar no texto. Depois, eu quero comentar essas experiências históricas e exemplo que essas experiências históricas têm também no âmbito artístico, né, e literário, que é o âmbito em que a ousadia de tentar representar o negativo ou nada existe, né? E essa ousadia é uma ousadia que está presente na melhor arte, na melhor literatura, né? Nos esforços mais interessantes. A primeira é um romance satírico, humorístico, tá? Escrito no século XVIII, por um autor irlandês chamado Laurence Sterne. Vou escrever aqui para vocês.
O Lawrence Sterry escreveu um romance chamado Tristan Shandy, escrevi aqui também. A história desse cara, o Tristan, né? E Tristan, esse nome não é escolhido ao acaso, né? Porque raiz latina remete à tristeza, né? Então, Lawrence Sterry escreve esse romance sobre a vida desse cavaleiro, dessa criatura, que é o Tristan Shandy, né? E logo no começo do, e logo nos primeiros capítulos do romance, quando ele vai comentar a morte de um pároco, que muitos intérpretes dizem que é a morte dele mesmo, né? Esse pároco é o alter ego dele no romance, ao mesmo tempo que o próprio Tristan Shandy também é o alter ego dele, mas o pároco é um alter ego, digamos, factual, né? Porque ele também é um pároco, ele também é um religioso, o autor, né? O Lawrence Sterry. Então, quando ele fala da morte desse pároco, ele não escreve mais, ele para de escrever e diz, ela aparece mais ou menos assim. E aí faz uma incursão gráfica dentro do romance. Que incursão gráfica é essa? Ele desenha um quadrado negro. É só um quadrado negro. É o que a morte se parece. Se parecer com um quadrado negro, é não se parecer com nada, né? Porque um quadrado negro é só um quadrado negro. Mas, ao mesmo tempo, segundo essa crença melancólica no nada, um quadrado negro também é tudo, né? Porque um quadrado negro é a ausência de tudo, né? Percebe? É a ausência de luz, circunstanciada ali. É como se, na origem do sentido do mundo, houvesse um quadrado negro do qual o mundo aparece e o mundo tenta rejeitar o sem sentido com o sentido, né? Com o mundo, com flores, com crianças, com vida, água, mas constantemente esse quadrado negro assediasse o mundo e dissesse, no fim das contas, todos vocês voltarão para mim, todos vocês voltarão para o nada, né? E ao mesmo tempo, o que é mais saboroso ainda, né, é de como é um romance satírico, um romance humorístico, ele apresenta isso como uma troça, né? É uma piada, um xiste, é uma verdade, mas que é mostrado como uma, quer dizer, é apresentado como uma verdade, mas é uma verdade apresentada num embrulho de comicidade, né? O segundo evento que remete também a essa representação do que não pode ser representado, seria representação do nada, o Lacan, por exemplo, assume essa crença no nada de uma forma teórica, né? Dá para se dizer que, não diria que o Lacan é melancólico, longe disso, mas o Lacan assume a crença do melancólico dentro da estrutura teórica dele, né? Na verdade, ele assume todas. Ele tenta criar uma estrutura segundo a qual todos os fenômenos psicopatológicos possam ser explicados por ela. E o nome que o Lacan dá para isso, né, que seria o nada, o vazio, o irrepresentável, ele chama de real. Curiosamente, ironicamente, é o nome da nossa moeda, né? E que no nosso momento de problemas econômicos, né, só nos dá arrepio, né? De que é o irrepresentável, né? O sem valor, né? Desculpa, inflação me angustia muito. Eu cresci nos anos 80, né? Eu nasci em 1981, então me criei. Eu só fui vivenciar um país sem inflação, eu já era grandinho, né? Então, as minhas lembranças afetivas de inflação. Detalhe: inflação sempre foi o meu mundo, né? Eu nasci na inflação e me criei na inflação. Mas, a despeito disso, que poderia fazer com que a inflação fosse natural, como a inflação é um fenômeno expansivo, né?
ela sempre se desnaturaliza. Então você nunca se acostuma com a inflação, porque a inflação nunca fica parada, ela vai sempre galopando, né? Então, se a inflação, se eu vivesse, se eu crescesse, né, como a geração dos anos 80, crescesse no mundo a inflação a 10%, não seria sofrível. Porque as coisas teriam uma lógica, teriam uma regra, teriam uma habitualidade. Mas quando se vive a hiperinflação, e é o que a minha geração viveu, meus pais viveram enquanto alguém que trabalhou, mas que eu vivi enquanto alguém que está formando seus sentidos nesse mundo. A inflação é como se fosse o nada, nos assediando o tempo inteiro, né? É assim que eu represento um pouco a minha infância, porque você começa a aprender o valor das coisas, né? Então você quer comprar uma bala, e a bala que custava um dinheiro, agora custa 10 dinheiros, agora custa 30 dinheiros, agora custa 50 dinheiros. Percebe? É como se não fizesse sentido. Né? Como que isso, que custava isso, agora custa 700 disso? Né? Continuando sendo a mesma coisa, né, Sérgio? O objeto continua sendo, todos os objetos continuam sendo a mesma coisa, a bala e a nota, mas o sem sentido da bala aumentou, né? E demanda para ser aplacado, para poder ser comprada, que o sentido do dinheiro aumente, que é o seu valor, né? E quanto mais o sentido do dinheiro aumenta, quanto mais o seu valor aumenta, menos valor ele tem. Então, nada. Eu estou fazendo uma explicação psicanalítica da inflação. Olha que curioso, né? Nunca tinha me dado. Nunca imaginei que algum dia eu chegaria nesse ponto. Então, nesse sentido. É que a inflação serve para mim, como um fenômeno econômico, também como uma espécie de alegoria da melancolia, né? E nesse sentido, também como uma alegoria na crença no nada, né? Porque quem vive a hiperinflação sabe que, do ponto de vista econômico, o sem sentido existe. A crença no nada existe. Que é o real. Percebe? Não o real, a nossa moeda, mas o real como essa desvalorização intrínseca de tudo aquilo quanto existe, né? E é claro que as coisas quanto existe se desvalorizam, elas se degradam, né? Mas essa degradação, essa desvalorização, ela não é em si mesma. Ela se dá num determinado contexto, né? E ela tem limites. Há momentos em que ela parece perder o limite, mas a história ela vai se modificando, né? E momentos com menos sentido, mais sentido, né? Mas quando se vivencia esse fenômeno muito jovem, né? Enquanto seus sentidos estão se formando, e por isso eu acho que crescer num lugar de hiperinflação, como os alemães no pós-guerra cresceram, os alemães da República, as crianças da República de Weimar, a República, as crianças do pós-guerra, ou sul-americaninhos como eu, dos anos 80, estão vivenciando um evento que tem, pelo menos numa seara específica da vida, toda a possibilidade de produzir uma fratura melancólica, né? Essa clivagem narcísica do trauma que se redunda em melancolia, né? Tendo dito isso, o segundo exemplo nas artes, na arte, né, que eu queria dar, primeiro foi na literatura, que é o Tristan Shandy, do Laurence Sterne. O segundo é uma coisa muito parecida com o Tristan Shandy, do Laurence Sterne. Mas o quadrado negro no Laurence Sterne, ele não é a obra de arte, ele faz parte da obra de arte. A obra de arte é o romance, né, é o livro. É um russo que faz parte dessa vanguarda russa, né, pessoas estavam criando pré-Revolução Russa, pré-16, e continuam criando de maneira audaciosa na virada revolucionária, né, soviética. Depois foram todos
caçados, perseguidos, boicotados, né? Conforme a virada revolucionária vai se tornando cada vez mais a revista, que é um russo chamado Kazimir Malevich. Kazimir Malevich, ele inaugura a obra de arte abstrata. O que significa obra de arte abstrata? É a representação, que é uma representação geométrica, né? Não uma representação de alguma coisa. Mas arte abstrata também pode ser não geométrica, né? Então, ele inaugura a representação abstrata, em contraposição ao fato de que a história da arte, até Kazimir Malevich, era a história da arte da representação. Então, mesmo quando a representação não era naturalista, como Picasso, por exemplo, Picasso estava pintando uma pessoa, né? Estava pintando um touro, estava pintando alguma coisa que remete a algo, né? Tem uma função, como se diz na teoria estética, de mímese, né? De cópia. Malevich está copiando alguma coisa. Mas está copiando alguma coisa que não tem forma. Está copiando nada. Né? Então ele faz uma tela, que é o quadrado negro sobre o fundo branco. Ele faz uma série de variações de quadrados negros sobre os fundos brancos, cruzes negras sobre fundos brancos. Ele faz, inclusive, um quadrado branco sobre fundo branco, que também é sensacional e tem outras consequências teóricas tão geniais quanto. O quadrado negro sobre fundo branco é uma realização, num certo sentido, né, alegórica da melancolia, porque é a presentificação do real, para falar como Lacan, a presentificação do nada, a presentificação do vazio, a presentificação da ausência, que se torna um objeto do nosso mundo. Percebe? Porque ela se torna uma obra de arte. Não é um objeto qualquer, né? Um objeto com um estatuto de existência diferenciado, né? Especial, que é a obra de arte. Então, essa é uma maneira de. São dois exemplos, né? E evidentemente que tanto Lawrence Sterne como Malevich, eles não representaram nada, né? Porque não existe o nada, então não pode ser representado. Mas eles deram uma existência visual a isso que o melancólico crê quando crê no nada. Percebe? Não sei se fica claro para vocês. Eles não estão dizendo que o melancólico tem razão. Quer dizer, pode até estar dizendo, mas eles não estão realizando a prova de que o melancólico está dizendo é verdadeiro, né? Como, sei lá, descobrir um buraco negro. Descobrir um buraco negro no universo, não é a prova de que o melancólico está dizendo a verdade, de que aquilo é verdadeiro, né? Mas a representação do buraco negro, a representação do quadrado negro sobre fundo branco, a representação da morte, a representação do nada, é, curiosamente, do ponto de vista artístico, a tentativa de figurar o infigurável, né? E, nesse sentido, produz uma representação visual do nada, né? Que, se for assumido nos seus próprios termos, seria a prova da existência do nada. Mas que, em não sendo assumido nos seus próprios termos, sendo assumido no que é mais um objeto negativo no mundo, que é repleto de objetos negativos. O mundo que é repleto de nadas transitivos, né? Que se relacionam com alguma coisa. Então, poderia dizer que, numa tentativa, né, tanto Lawrence Sterne como Malevich, eles tentam apresentar um objeto, né, uma obra, uma representação, que possa servir como negação absoluta
do nosso mundo, do mundo onde a gente está. Mas, na verdade, o que eles fazem é uma negação relativa, que nega parte do nosso mundo, como todas as negações são, né? Isso é curioso, você pode somar todas as negativas, todos os nãos, e eles negam bastante do mundo, mas eles nunca negam o mundo inteiro, né? O mundo sempre permanece, né? Até que o aquecimento global acabe com tudo, ou aquele meteoro Não Olhe Para Cima, né? Aquele filme do Netflix. Até que o meteoro do Netflix acabe com tudo, né? Então, entendo dito isso, você pode dizer que Malevich e Lawrence Stern realizaram gestos de representação da crença do melancólico, ou gestos melancólicos representar a crença da melancolia, a crença no nada. Tá? Ao mesmo tempo, o Malevich está no começo do século XX, né? E o Lawrence Stern está no século XVIII. Ao mesmo tempo, nós temos o desenvolvimento do século XX, nós temos a segunda quinzena do século XX, a terceira quinzena, quarta quinzena. O século XX é um século de massacres, de perseguições, né? A história da humanidade mas o século XX parece ser especialmente, porque começa a utilizar as formas de mortandade, começa a utilizar a tecnologia e a industrialidade, né, para assassinatos em massa, né? Os massacres eram feitos de maneira um pouco mais artesanal, né? O século XX utilizou o progresso para os massacres, né? E ao mesmo tempo, algumas pessoas estiveram na situação do massacre e sobreviveram a ele. Mas não sobreviveram de maneira incólume, né? Elas foram traumatizadas pelas experiências que tiveram. E o século XX, ele produziu, ele inventou essa literatura, que alguns chamam de literatura de testemunho, né? Que é a literatura de pessoas que passaram, e aí mais especificamente em campos de concentração, né? Não só judeus, mas judeus inclusive, né? Que passaram por campos de concentração, e falaram sobre o que passaram, né? Escreveram sobre o que passaram. E a primeira dificuldade que as pessoas começaram a enfrentar, quando elas tentaram representar aquilo que elas passaram, e aí você tem alguns romances que são, alguns textos, né, romances que são emblemáticos. O primeiro dele é de um militante comunista que passou por um campo de concentração, sobreviveu, chamado Robert Antelman. Vou escrever aqui para vocês. Robert Antelman. Teve um livro chamado A Espécie Humana. Há uma série de autores que realizaram esse esforço, né? Robert Antelman talvez seja o primeiro reconhecido, né? O segundo é um escritor italiano chamado Primo Levi. Escreveu vários romances também, tentando representar a experiência pela qual ele passou. E ele escreveu o texto mais conhecido, né, o mais importante, chama-se É uma pergunta. É isto um homem? É isto um homem? Tem um ponto de interrogação. Deixa eu configurar meu teclado. Perceberam, né, Robert Antelme e Primo Levi, de uma maneira assemelhada, alguns autores místicos, alguns autores que tentaram representar a experiência religiosa absoluta, né? Que é o tudo, e se é o tudo também é o nada, né? Eles perceberam. Estou pensando em quem? Estou pensando em Santa Teresa d'Ávila, estou pensando em Santo Anselmo,
Estou pensando em Santo Agostinho, talvez. Estou pensando numa autora um pouco mais próxima da gente, que é a Simone Weil. Estou pensando em Pascal, talvez, do século XVII. Eles vivenciaram uma coisa parecida, né? Roberto Antelme e Primo Levi, mas claro que Roberto Antelme e Primo Levi vivenciando alguma coisa que não estava só neles, né? Na cabeça deles ou na alma deles. Vivenciaram uma experiência política, social, né? Um experimento político-social, para falar com o meu velho orientador, Renato Lessa. Eles sofreram a dificuldade de que a linguagem não conseguia, né? E eles relatam outras pessoas que não escritoras que, ao saírem dos campos de concentração e encontrarem alguém, tentavam contar o que tinham passado e não conseguiam contar, não conseguiam falar. Não porque elas não quisessem falar, porque muitas pessoas simplesmente não conseguiam falar. O trauma era tão grande que não conseguiam nem ter o ânimo de falar. Mas algumas tinham ânimo de falar, queriam tentar falar, né, para dar materialidade para a coisa, mas não conseguiam falar. E falavam, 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 e quem ouvia não conseguia entender. Como assim tá aconteceu isso, aconteceu aquilo, né? Porque se você conta alguma coisa e a pessoa que ouve não tem referência sobre aquilo que você está contando, ela não entende. E falar alguma coisa para alguém que não entende o que você está falando é vivenciar também uma falência da linguagem, né? A linguagem não conseguir falar, né? Como diz tem um filósofo da antiguidade, um sofista chamado Gorgias, e o Gorgias escreveu um tratado, que talvez seja um tratado melancólico, né? Na antiguidade, que é o Tratado do Não Ser, e que é um tratado antifilosófico, então, digamos, filosófico invertido, né? E as teses do Tratado do Não Ser quais são? O ser não pode ser dito. Eu acho que começa com não há o ser. Nada é, né? E se for, não pode ser dito. E se dito, não pode ser compreendido. Então, falando em termos melancólicos, os termos que nós temos buscado aqui no discurso melancólico da Lambotter, é dizer que só há o nada, que é uma contradição, né? Mas só há o nada. Se houver alguma coisa, ou nada tem sentido, e também é uma contradição, né? Mas nada tem sentido. Se tiver sentido, esse sentido não pode ser dito. E se esse sentido for dito, ele não vai ser entendido. Percebe? É uma clausura, é um quadrado negro sobre fundo branco, né? É o nada, é a morte como ausência completa, como vazio, né? Nesse sentido simbólico. E Roberto Antelme e Primo Levi relatam uma experiência parecida com essas. Uma vez que eles não conseguem colocar em palavra, e eles escreveram, tentaram muito, né? Eles escreveram muitos livros sobre isso. Roberto Antelme escreveu um, mas Primo Levi escreveu vários. Uma vez que eles não conseguem colocar em palavras isso que eles viveram, faz com que eles percebam que viveram o nada. Percebem? E começam a crer no nada. Porque o que é o nada? O nada é isso que você não consegue colocar em palavras. O nada é isso que, quando se representa de maneira abstrata. É a ausência completa. O que é isso? Se eu não consigo colocar em palavras alguma coisa que eu vivenciei, mesmo me esforçando muito, sendo linguisticamente muito bem versado, eu acabo tendo que, racionalmente, como o melancólico faz, né? O melancólico age
uma espécie de razão sentimental, mas uma razão. Eu preciso admitir racionalmente que o nada existe. Eu passo a crer no nada. Isso tem um impacto muito forte para a vida deles, né? Porque eles que vivenciaram alguma coisa que obriga que eles creiam no nada, que é o irrepresentável, o real, né, em termos lacanianos, voltam para a vida e percebem que se o nada existe, a vida tem muito pouco sentido, né? No fim, a tentativa é tentar dar alguma representação por nada, mas percebendo que essa representação ela é imperfeita, ela é ruim, ela é. E eu não sei o destino do Robert Antelman, mas o Primo Levi acaba por se suicidar. Um outro sujeito que passou pela mesma coisa, né? Um autor também genial, chamado Paul Celan. Ele não é um romancista, é um poeta. E a representação poética é uma representação mais abstrata do que a representação na prosa, né? O Paul Celan também tem. E o Paul Celan tenta representar com os elementos abstratos que a poesia oferece, e também não sente que consegue representar. Ou seja, também passa a crer no nada. E Paul Celan, a mesma coisa. Chega um momento em que Paul Celan, melancolicamente, se suicida, né? Eu não sei qual foi o destino do Robert Antelli, mas eu não me surpreenderia que o Robert Antelli também tivesse se matado. Ou seja, é um acontecimento, né, que nós sabemos que não é o nada, nós sabemos que é alguma coisa, mas que é de tal maneira vultoso que não pode ser representado, é um trauma que não que, que, os, que a pessoa não consegue representar. E porque não consegue representar, passa a crer no nada, porque, na verdade, dificilmente se conseguirá representar isso, né? Começam a crer no nada, e em crendo no nada, passam a exercitar um discurso melancólico, passam a se tornam melancólicos, né? Nesse sentido, eles começam a exercitar a negação. Eles representam e negam a representação. Então, o Primo Levi fala alguma coisa que ele passou, mas não foi bem aquilo que ele passou. Não consegue mostrar o mesmo peso do que ele passou, né? Peso de situações absurdas, né? Como um pai ter que colocar o filho num forno de para ser incinerado, ou pessoas tendo que enganar umas às outras para levar à incineração, pessoas na câmara de gás, ter que tirar as pessoas de dentro da câmara de gás, levar para o forno, coisa dessa natureza, né? Ou seja, fala sobre o que aconteceu, percebe que a linguagem, a fala, não conseguiu representar o que aconteceu, porque não tem o mesmo peso, o mesmo sentido. Ou seja, a morte foi vivenciada como um absoluto, muito embora a morte não seja um absoluto, mas a morte é vivenciada como um absoluto, o sem sentido é vivenciado como um absoluto, e nesse sentido, é esse sem sentido, esse absoluto da morte, que passa a emprestar uma intensidade negativa ao negativo. Basta emprestar uma intensidade ao negativo. E eles produzem obras geniais, que são obras que giram sobre o vazio, sobre o nada. Porque essas obras servem para mostrar que é possível dar alguma representação do que eles passaram, mas não é possível dar uma representação adequada. E realizar esse esforço mostra o efeito que esses eventos tiveram sobre eles, de maneira a torná-los melancólicos, torná-los melancólicos quase apáticos, né? Quase que beirando a apatia.
mas ainda artistas, ainda produzindo uma obra. Então, o fato de que não é preciso ter uma experiência que se repute absoluta da morte para que exista o negativo. Essa experiência absoluta da morte que os melancólicos vivenciam e que passam a crer, mesmo melancólicos que não passaram pelo que Poulenc, Robert Antelme, o Primo Levi passaram, intensifica a negatividade de uma maneira inaudita, né? Eu acho que inaudito seria a palavra para isso. Nesse sentido, pensando agora em obras que são representativas, né, mas que também parecem apontar para alguma coisa nesse sentido, eu penso numa artista visual brasileira contemporânea, Rosana Paulino, que representa sofrimentos relacionados à escravidão e parece que o trabalho dela também gira sobre o nada, né? Porque ela consegue dar representação, ela desenha um corpo negro, ela faz linhas saindo do corpo negro, ela coloca uma mordaça no corpo negro, coloca o corpo negro comendo terra para se matar, mas ao mesmo tempo ela não sente que isso representou o sofrimento do povo negro, que o povo negro passou durante a escravidão. E, nesse sentido, se pode dizer que a obra dela pressupõe uma espécie de crença no nada. Percebe? Uma crença numa espécie de morte absoluta. Ou seja, é um trabalho melancólico. E pelo que tudo que eu disse até agora, o fato de eu dizer que é melancólico não quer dizer que seja menos verdadeiro. Quer dizer que é mais verdadeiro do que o habitual, né? Então, a única forma de mostrar o nada seria por uma forma pura, né? Como Malevich faz. Mas, ao mostrar o nada como uma forma pura, o nada não aparece, porque o nada não tem forma de nada, né? É redundante, né? O nada é o nada. É por isso que a ideia de que o nada se autofunda, existe o nada fundado em si mesmo, é uma falácia, né? É um sofismo, é um dogma, né? Talvez o mais bonito, o mais correto de todos os dogmas, mas é um dogma. Então, agora, para encerrar a aula de hoje, eu vou passar um pouco pelo texto, como eu costumo fazer, a gente comentar alguns momentos do texto da Lambotti, tá? Na página 2, ela diz assim: então, de uma morte narcísica que se esperará, morte que toca o melancólico e que o força a manifestar. Que o força manifestamente a significar através da argumentação lógica do seu discurso. Então, é um pouco como Primo Levi, como Rosana Paulino, como o eu está morrendo, né? O eu que crê no nada está constantemente morrendo, né? E usa essa argumentação para tentar representar isso que o corrói, né? E essa argumentação é uma argumentação sistemática. É uma obra de arte, é um romance como obra de arte, em que os elementos de utilização estão claros, né? A gramática está clara, o estilo está claro, né? É isso que ela chama desse retorno lógico, né? Ou seja, por mais que o melancólico não fale
a mesma língua dos outros, ele tem uma língua, né? Ele tem uma língua privada, por assim dizer. Não que essa língua privada tenha um sentido nela mesma, porque realmente não tem. Mas é uma língua privada que toca a língua pública, a língua comum. E nesse sentido, pode ser compreendido. Alguns momentos não é compreendido quando se refere a si próprio, mas em alguns momentos, por analogia, por tocar uma língua comum, faz algum sentido, né? Dessa forma, mais do que desesperar, se desesperar com a morte ou buscar morrer verdadeiramente, como nós mostramos, como nós falamos sobre o melancólico, trata-se de produzir signos da própria morte que ele buscará. É isso que se tornará a produção de signos da catástrofe original, a qual resta sempre inacessível, né? Catástrofe original é essa, né? O momento em que se teve a experiência do nada, que se vivenciou o nada. Se vivenciou a negação nela mesma. Ou que se vivenciou a morte absoluta, né? Percebe? Só o melancólico vivencia a morte absoluta. Todo mundo morre. Mas só o melancólico crê que vivenciou, sente, né? Nesse sentido, inconscientemente, crer na morte absoluta. Né? Nós vivenciamos, e não somos completamente melancólicos, integralmente melancólicos, nós vivenciamos algo da morte, né? Que nos faz um pouco melancólicos. Nós vivenciamos a morte dos nossos entes queridos. Quanto mais nós amamos o que morre, mais nós vivenciamos a morte. E a nossa própria morte a gente não vivencia, né? A gente pode até vivenciar o medo de morrer, pode vivenciar uma experiência de quase morte, né? Mas morrer mesmo, né? Que é morrer não é morrer e voltar da vida, né? Isso é o zumbi, brincadeira. Mas se é a experiência de quase morte, a pessoa morre e ressuscitada, isso não é morrer, isso é quase morrer e ser ressuscitado, né? Mas quando nós morremos, efetivamente, nós não temos a experiência da morte. Nós temos experiência do morrendo ou do quase morrer. Mas mesmo que nós morremos, que seria a morte absoluta, nós não temos experiência disso, né? O melancólico sente o que teve. Tem a representação inconsciente que teve, né? Nesse sentido, crê, nesse sentido absoluto da morte, do qual ele extrai uma energia complementar para a negatividade. A morte verdadeira, aquela que ele corre o risco de se dar pelo suicídio, não será nunca buscada nela mesma, né? A gente comentou um pouco sobre isso, né? De que o melancólico não é comum que o melancólico se mate, né? Mas se o melancólico essa explicação metapsicológica, tá? Que é uma delas. Mas se o melancólico começa a vivenciar o próprio eu como tendo menos sentido que o mundo, é o momento em que o melancólico começa a se aproximar do suicídio, né? Antes disso, o melancólico vivencia aquilo que o Lacan chama do suicídio do objeto, né? Em que ele vai se mortificando, se mortificando, se mortificando, e os objetos morrem naquela câmara, que é a subjetividade dele, repleta de toxinas, né, relacionadas à negatividade. Mas ele mesmo não morre, né? Ele mesmo se habitua àquelas toxinas, né? Então, como nós também nos habituamos à parte das nossas toxinas, né, da nossa própria negatividade. É tipo, sei lá, agrotóxico, né? Esse é o exemplo que me vem à cabeça, né?
A gente come agrotóxico desde pequeno, né? A gente não vai morrer disso. Mas isso nos mata, né? E muita coisa em nós morre, né, com esse consumo. Pode ser que nos mate definitivamente, né, que nos dê um câncer e tudo mais. Mas pode ser, mas como a expectativa de vida aumenta, é provável que a gente viva 80 anos sendo envenenados, né? Eu acho que isso serve como uma metáfora para a melancolia, né? E ao mesmo tempo, também nós já comentamos sobre isso, né? Esse envenenamento constante ao qual o melancólico se coloca, né? No qual o melancólico se, não se coloca, né, voluntariamente, no qual ele se encontra, é alguma coisa que serve de alguma proteção do melancólico em relação à pulsão de morte. Porque a pulsão de morte, como uma dinâmica progressiva e intensa na direção da destruição, demanda, curiosamente, vitalidade, né? E é justamente a vitalidade aquilo que no melancólico se encontra reduzida, né? Por isso que os eventos históricos que se interpreta como eventos em que a pulsão de morte era predominante são eventos de muita atividade, né? Estão lá construindo câmaras de gás, fazendo bomba, construindo aviões, fazendo trens funcionar, descobrindo átomo, descobrindo cura do câncer, descobrindo raio-x, descobrindo coisas, né? Tá todo mundo muito ativo, muito vital na destruição que são capazes de produzir. A mesma coisa do ponto de vista individual, né? É muito comum nós percebermos aquele que está numa. Pessoas queridas, por exemplo, que estão numa dinâmica que nós sabemos que é destrutiva, né? Como estando numa atividade destrutiva, né? Elas estão constantemente fazendo alguma coisa que inexoravelmente a destrói pela simples razão da destruição. Mas a destruição parece como uma festa, né? Fico imaginando que, sei lá. Se a gente admite a pulsão de morte como uma hipótese crível do ponto de vista psicopatológico, eu diria que os habitantes da Cracolândia, né, possuem uma pulsão de morte acelerada, ativa, né? E aí você vai na Cracolândia, é um lugar decadente, um lugar onde as pessoas estão sujas, estão maltrapilhas, mas existe uma atividade vital acontecendo ali, percebe? Tá todo mundo buscando alguma coisa para comprar, existe a observação do meio, existe a lida com o traficante, existe a lida entre as pessoas, não permitir que os outros retirem aquilo que você precisa para poder ter a substância que você precisa, né? Então não há o princípio do prazer, há só a destruição, mas a destruição é plenamente vitalizada, né? E é isso que o melancólico boicota. Então, por isso, o suicídio para o melancólico não é a finalidade da melancolia. É estranho falar assim, né? Mas o suicídio para o melancólico é o momento em que a melancolia perdeu o seu curioso equilíbrio, né? É o que, do ponto de vista clínico, se observa quando alguém está num quadro, um quadro. Aí falando do ponto de vista clínico, né? Alguém tem uma depressão muito profunda, né? Está se tratando de uma depressão muito profunda. O suicídio não acontece na depressão muito profunda, né? Eles acontecem quando a pessoa começa a melhorar. Ela começa a se reverter esse quadro quando começa a ficar mais perigoso. Ela começa a ter vitalidade. E essa vitalidade é que é utilizada para ela poder se matar, né? Então a pessoa tem que ter observação. Ou seja, o suicídio é alguma coisa que aparece num quadro de melhora, né? Então é muito comum, né? Pessoas que convivem
conviveram, né, com pessoas que se suicidaram, que convivem com pessoas que têm quadros de autoimolação ou de um quadro suicidário, de não entender, a pessoa está tão bem. Ela estava tão bem, por que que ela fez isso? Né? Então, nesse sentido, é alguma coisa que é distintiva da melancolia. Melancolia, o cérebro para a pessoa não está bem. É um pouco como nós, né? É como naquela música do Sérgio Ginsburg, que o Seu Jorge fez uma versão em português, que vai falando o nome de vários gênios, né? E os gênios se mataram, né? Rimbaud se matou, Lautréamont se matou, Baudelaire se matou, todo mundo se matou, e eu? Eu não me matei, mas eu não estou nada bem. Quem não está nada bem, somos todos nós, né? Não estamos nada bem, a gente permanece, né? Nesse sentido, a melancolia nos torna alguém que está na merda, né? Desculpa o termo, tá? Então, seguindo aqui. O suicídio, né, não é visado por ela. O suicídio não é visado nele mesmo, senão para dar corpo a essa morte narcísica. Ou seja, o eu do melancólico é mantido de uma forma um pouco raquítica, né? Mas esse é o objetivo da melancolia, um certo raquitismo do eu, um certo raquitismo do ego, onde a melancolia, que é um fenômeno ocidental, né? O fortemente ocidental se assemelha muito a alguns tipos de digamos, alguns tipos de vivência religiosa, né, de outras culturas, né? Então você vê, sei lá, o sábio nu hinduísta, né, que não come nunca, come só uma folhinha de girassol. Não fala, não se mexe, fica o tempo inteiro numa perna só, tipo peladão, né? E vive assim, sei lá, 300 anos. Vai dizer, ah, quantos anos tem aquele ali? Ah, tem 500. Como é que ele consegue viver nisso, né? Se nós interpretássemos segundo essa forma conceitual, nós diríamos que ele mantém, não diria que ele é melancólico, mas eu diria que ele mantém, e é uma coisa que algumas religiões orientais dizem sobre si próprias, né? Que mantém o ego diminuto, né? Diminuído, quase que desaparecido, mas não desaparecido, né? Muito comum você perceber, ler alguns koans budistas, né? E o koan dizer que o eu não pode ficar grande demais, não pode ser autoritário demais, não pode ser expansivo demais, que é o caso de perder o ego. Né? Ou deixar o ego se dissolver. Mas o ego não se dissolve, né? Mas o ego é mantido, o eu é mantido numa posição desinflacionada, para usar a palavra que eu brinquei muito hoje. Então, nesse sentido, o melancólico pode ser assemelhado, claro que respeitando as diferenças, né? A essa maneira de gerir um certo raquitismo do eu, né? Ou seja, o objetivo é manter o eu pequeno, não é permitir que o eu se mate. E o eu pequeno suicida outros objetos, mas o eu não se suicida, né? Mas, evidentemente, que pode dar errado, né? O eu pode ser mantido pequeno e quando viu, ele está fraco demais, né? Se bem que eu pensei na analogia de morrer de fome, né? E é mais provável que alguém que não está acostumado a passar fome morra de fome quando não tem o que comer.
E quem está acostumado a passar fome se torna resiliente à fome, né? E vai morrer daquilo, porque está fazendo mal para ele. Mas ele desenvolve mecanismos para resistir, né, à fome, né? Formas. Se ele não morreu logo, né, ele desenvolve mecanismos de se torna resiliente à fome, né? Eu acho que esse pode ser uma analogia também entre alguém convencional que passa por uma tristeza muito profunda e aí se mata, né, como numa crise muito grave, né, perdeu o emprego, perdeu a esposa, perdeu os filhos e não consegue sobreviver, e o melancólico, que está constantemente nesse estado de vivenciar o sofrimento, a perda, a rejeição, percebem? Então, nesse sentido, ele vai morrer em algum momento, ele vai padecer, mas ele é bastante resistente, né? Resiliente nesse sentido. Então, a identificação com nada assume aqui todo o seu sentido. Porque ela se materializa num ato suicidário quando ele não imprime no discurso lógico seu movimento turbilhonar. Então, colocar a negatividade no discurso lógico é importante para o melancólico. E nós compreendemos, então, que esse tipo de discurso exerce uma função, de toda forma, capital para o sujeito melancólico. Isso o permite traduzir em termos lógicos as suas ideias suicidárias, com relação às quais o aspecto pulsional da dinâmica, digamos assim, prisões formais para o seu movimento circular. Aí a segunda seção, o título é Visar a negatividade do objeto. Né? Tá, eu tinha me fugido da ideia, voltou. É isso que eu comentei, né, quando eu tratei pelo menos da alternativa à modificação política oferecida pela melancolia, né? Porque, sim, muita modificação política que nós desejamos, ela se dá a partir da inovação, né? Da invenção de alguma coisa. Mas quando se inventa alguma coisa, não sabe os efeitos daquilo que se inventa, né? A gente pode inventar alguma coisa excelente e ter resultados desastrosos, né? A gente pode, sei lá, inventar a política que extingue a pobreza. E aí extinguimos a pobreza e alguma coisa muito pior do que a pobreza acontece. Não estou dizendo com isso que nós não devemos buscar saídas para a pobreza, invenções para a pobreza, não é isso. Mas estou dizendo que, do ponto de vista social e político, moral, nós não sabemos os efeitos das nossas invenções, dos nossos conceitos. Não sabemos o efeito também de quando os nossos conceitos se transformam em crenças, né? Pode ter efeitos devastadores, né? Muito piores. Imprevisto. Então, o fato de uma ideia se pensar como boa não quer dizer que essa ideia permanecerá tendo efeitos bons e não quer dizer que ela terá efeitos bons, né? Ela pode ter efeitos bons durante um tempo, depois ela se modifica e se torna a sua própria nêmesis, né? O seu próprio contrário, né? Então, pensando assim, fazendo o advogado do diabo, o advogado do diabo que dá voz ao negacionismo, por exemplo, né? Qual é o tipo de paranoia que os negacionistas tentam, com relação à vacina,
uma das paranoias, né? A gente sabe que é mal intencionado porque são muitas e todas muito precárias, não tem uma boa desenvolvida, né? Mas uma das paranoias é que os mecanismos de vigilância que servem para que nós nos protejamos do vírus possam se tornar mecanismos de controle e que possam vir a nos prejudicar a partir do controle mais do que nos fazer bem. E aí, nós sabemos que isso é possível, claro que isso é possível, claro que isso é um risco. Mas o que nós tentamos fazer, né? Ao mesmo tempo que nós inventamos o mecanismo de controle para nos proteger do vírus, nós tentamos inventar mecanismos de controle sobre o controle para que o controle não nos persiga, né? E assim nós vamos. Mas é possível dizer. Isso faz com que nós não devamos tentar conter o vírus? Não, nós devemos tentar conter o vírus, claro. Mas isso quer dizer que aquilo que nós fazemos para tentar conter o vírus, será que não pode vir a produzir um mal maior? Nós não sabemos, percebe? Pode ser que sim, pode ser que não. Né? Existe uma opacidade com relação ao futuro. Nós não dominamos, os efeitos das nossas invenções. Então, nesse sentido, parte da modificação política. Nós dedicamos muitas fichas para a invenção, né? E também dedicamos muitas fichas para a destruição ativa, né? Mas a destruição ativa, ela tem um componente ardiloso, que é um componente que nós vimos no, no que desperta um sentimento ardiloso, que é um sentimento que nós percebemos nessa figura brilhante, que é o Bartleby, que é a resistência, né? Quão mais nós ativamente vamos na direção de alguma coisa, mais aquilo contra o que nós nos colocamos, se reinventa e resiste, né? A gente pode fazer analogia com os micro-organismos, né? Com bactérias, vírus, né? A gente mata alguma coisa e ela não morre, né? Ela vira outra coisa. Às vezes pior. Então, nesse sentido, nós não temos escolha no que diz respeito aos antibióticos, só tentar racionalizar o uso dos antibióticos para que não haja uma superbactéria. Mas nós podemos fazer diferente no que diz respeito à vida social, à vida moral. E há outras estratégias que não a invenção e que não a destruição direta. O melancólico parece vivenciar. É um evento, né, da vida subjetiva que parece evidenciar uma estratégia alternativa de remoção de vícios, de coisas que nós não queremos, no sentido de cuja ausência poder ser esperada como uma ausência que produz um efeito positivo. Para mim, o racismo seria a crença por excelência, né? Dificilmente alguém vai encontrar alguma coisa boa no racismo. O racismo é todo ruim, né? E nós julgamos que vamos viver melhor sem eles. E mesmo que nós não saibamos, nós estamos bastante dispostos a esse risco, né? Mas, ao mesmo tempo, nós inventamos coisas para aplacar o racismo e nós modificamos o sentido do racismo quando inventamos coisas para aplacar o sentido do racismo, né? E, ao mesmo tempo, atacamos o racismo direto e os racistas, né, se reinventam e resistem, porque se sentem atacados, produzem um racismo ainda mais irracional. Então, nesse sentido, eu não posso dizer, né, que uma estratégia melancólica possa ser sugerida, administrada, colocada dentro da água, né? Mas existe um tipo de estrutura de modificação social que está na melancolia que parece se esquivar desses destinos incongruentes e ruins que essas outras estratégias de modificação social
parecem despertar, né? Que é essa estrutura suicidária, em que o melancólico se coloca, em que o eu se preserva, mas os objetos vão se desinvestindo, né? Então, como isso parece ensinar com relação à sociedade, nos colocar diante de uma pergunta: como permitir o desinvestimento nos objetos, de tal maneira que os objetos estejam numa posição suicidária? Percebem? Isso parece ser um desafio interessante que, do ponto de vista político, no que diz respeito à mudança social, né, política, a melancolia nos coloca. Porque, no fim das contas, se o racismo for desaparecer, ele não vai desaparecer por uma invenção, e ele não vai desaparecer pelo ataque. Ele vai desaparecer por suicídio, né? Ele precisa ter o seu desinvestimento de tal maneira que não faça mais sentido esse ponto. Então, como cortar os elementos de alimentação de sentido do racismo, né? Esse parece ser o modo pelo qual o melancólico vive com relação a todos os objetos. E, evidentemente, que tem objetos que nós não queremos que se suicide, que entre numa estrutura suicidária. Mas tem outros que, sim, nós desejamos, né? Gente, por hoje acho que está bom. Na aula que vem, então, nós vamos para o último capítulo, que é o destino ou a falta original, tá? E obrigadíssimo pela atenção. Foi ótimo.